E fala galera, aqui quem fala é o Doutrax, jogando aqui Free Fire. E galera, eu fiquei muito curioso, né, pra saber pra que funciona essa fogueirinha aqui, ó. Eu não sei pra que funciona ela, né. Então eu vou estar testando aí pra ver, né, o que é essa fogueira. Então galera, e voltando o assunto da live, galera, eu estou sem tempo para fazer. E onde eu estou, né, que era pra me fazer minha live, está muito zoado esses dias. Então galera, vamos deixar aí pro próxima semana ou próximo mês, né, já tô trazendo a live. Mas fique esperto, que ao qualquer momento eu posso estar aí fazendo a live. Então vamos ver para que serve essa fogueira no Free Fire. E galera, antes de tudo, eu decidi, né, que vou jogar PUBG. E galera, se eu não estiver apresentando, vai ser meu amigo. Então, bora matar alguns carinhas. Já estamos aqui no avião, né? Não sei onde que eu vou cair. Eu acho que vou cair Bimax, que lá é mais treta. Só pra ver aqui o que vai acontecer se eu botar essa fogueira. Então vamos esperar. Eu espero vocês no paraquedas. Já abrimos aqui, galera, o paraquedas aqui, né? Vamos cair nessas, né? Cair nessa casa de 2 andares aqui. Galera, será que a fogueira trai cara pra nós? Eu não sei, né? Nunca testei aqui. Já caí com colete variado. E quantas kills será que nós vamos fazer nesse vídeo, né? Eu aposto nos 15, galera. Mais ou menos isso de kill, né? Porque aqui o pai joga. Se dizer que não joga é porque tá mentindo. Galera, e também tá pedindo pra vocês tá aí se inscrever, né, nos canais parceiros, que eu vou deixar no link da descrição do vídeo. Galera, os canais deles são muito bacana. Você se inscrever lá vai estar ajudando a mim e a eles também, né? Aqui. Galera, e também quem quiser que eu volte com a metade de pistolinha, parte 2, eu posso estar trazendo aí pra vocês, né? Mas você tem que deixar nos comentários o que quer. Olha, já tem um cara me atirando aqui. Acho que já achei. Só um head. Eu não quero conversa. E onde que eu estava? Se você quiser metade de pistolinha, é só você botar aí embaixo. Metade de pistolinha, parte 2. E galera, eu nem lembrei da fogueira. Oh meu Deus. Mas não tem problema ali. Parece que tá no meio de um carregamento ali pra... Não posso estar usando agora, né? Mas não tem problema, já tem um. Deus, os caras não me deixam em paz. Nossa, mano, tô enxergando muito, hein? Eu não quero conversa. Os caras não deixam eu fazer o vídeo em paz, meu Deus. Né? E pra variar não traz nada de bom, né? Como sempre. Aí não traz uma mochila, bem filha da mãe. Eita, agora o Lego que sabe aqui. Ai, tem outro aqui. Vou matar ele de pistolinha, galera, só pra você ficar um pouco animado aí pra pistolinha parte 2. Que foda-se. Não deu, né? Fazer o quê? Chocolate 3 aqui. O jogo hoje tá de bem comigo, hein? Acho que é porque... Não sei. O cara quer tratar comigo sem nada, mano. Fala sério. Que... Galera, eu vou esperar vocês aqui quando carregar a fogueira ou quando tiver vindo alguém me matar aqui, né? Então, até logo. E galera, já achei um cara aqui. Mata ele agora. Nossa, mano. Só um raio na cabeça pra ficar neném. Pegou, tapacou. Não consigo, não posso pegar um kit. Tem quantos? Nenhum. Que isso? Aqui. Nossa, quando eu for fazer vídeo eu tenho que tirar essas notificações, mano. Atrapalha demais. Tá vindo aqui. E até já já. Achei um cara aqui, né, galera? Deixa eu ver onde é que ele tá, mais ou menos.
Tá me atirando daqui. Achei. Tem cara aqui pra cima, hein? Dá uma luteada aqui ligeiro nesse. O que tem de bom pra mim? Não tem nada. Vamos dar uma voltinha lá em cima, né? Mata esses caras que tá atirando. Será que vai dar de matar ele de pistolinha? Vai acabar morrendo. Tá atirando mais ou menos pra aqui, né? Cadê? Sai correndo aqui, eles vão atirar em mim. Olha aí, achei. Nossa, não tem tamanho. Pronto. Resolvido o problema. Parece que nossa fogueirinha já posso usar, né? Minha fogueira aqui. Vou só lutear esse cara aqui ligeiro. E já vou estar usando a fogueira aqui, né? Ah, meu Deus do céu. Um de cara chato pra caralho, cara. Os caras são chatos. Os caras de vez só vai pra tratar comigo, né? Sabendo que morre. Pensando que aqui é um playzinho rei besta. Vamos ver pra onde eu vou conseguindo aqui. Só matar esses caras aqui pra cá. Se eu morrer aí, fodeu o esquema todo. Não morro hoje não. Eu não sei se tem que botar numa casa, galera, ou pode ser aqui fora mesmo. Mas vou ver agora. Vou botar aqui. Ah, agora eu entendi, galera. Essa fogueira tipo é o cogumelo. Vou ficar full aqui. Foi? Já? Nossa, então quer dizer que eu só esperei tanto pra isso. Nossa, galera, eu sempre quis pegar essa nova arma aqui. Ó, achei um cara. Ó, tô com esse escopeta pensando que tá com a cara. Aí tem outro. Não, está de capa 3. Ai, quase. Eu ferro capa. Meu capa, né? Aqui. Faltando aqui 10 caras. Ver o que tem de bom pra nós. Tem munição de W, mas o cara não tem arma, mano. Os caras são foda, hein? Outro matei aqui. Ah, meu Deus do céu. Nas costas, pra mim que era na frente. Nossa, mano. Olha, não era que era mesmo. Nossa, os caras são chatos pra caralho, mano. Deixa nem o cara respirar. Não. Cadê? Onde um foi que matou o outro? Foi pra aqui. Vou me mandar pro safe. Vai. Galera, os caras não me deixam em paz, mano. Os caras não me deixam em paz. Cadê? Achei. Pronto. Problema resolvido. Galera, tem tiro aqui pra baixo. Avistei um player.
cara sumiu. Como assim? Fala sério. Quero conversa com esse não. Cadê o outro? Cadê o outro? Não. Minha kill sumiu. Está pra ali. Dentro daquela casa. Vou pra cá. Vou tirar aquele carinha ali. E ali, galera, achei o cara. Tá ali. Problema resolvido. Aqui, faltou o check direito desse cara aqui. Não, sobrou nada de bom pra mim não. Vamos ver o que tem nesse airdrop. Vamos aqui ligeiro. Tá faltando 3 caras. Que a Rambão, não vou pegar ela hoje não. Minha casinha mesmo tá God. Cadê? Vou pôr ali. Ok, galera, achou uma grosa aqui nesse airdrop. Que caçar os caras, né? Ai, dronezinho é bom. Vendo pra achar a exposição dos caras, mas... Opa, tem um pra cá. Também pra ali. Deixa eu dar uma zoomada pra ali. Ali achei. Fala sério. Tava tretando com o outro ali. Tava ali. Pronto. Falta um que tá pra ali, né, galera? Vou dar uma rodeada aqui. Tá mais ou menos pra cá. Achei. Pulando, galera. Que isso? Que head. Então, galera, esse foi o vídeo, né? Se você gostou aí, deixa seu like, compartilha o vídeo. Compartilhe o canal com seus amigos, né? Se inscreva no canal. E espera, galera, que está chegando a live. E não perca nenhum dos nossos vídeos. Deixe seu like em todos os nossos vídeos aí, né? E, galera, no link da descrição, vou estar pedindo para vocês se inscreverem no canais parceiro, né? Então, tchau!